José Iago, bom dia pastor, sou da Moca, em São Paulo. O que você acha do livro A Ressurreição do Filho de Deus, do N.T. Wright? Olha só, o N.T. Wright, a posição dele sobre a justificação, eu sou mais a posição do Piper então eu não sei eu gosto do, de muitas coisas do Wright mas ainda mas não é meu teólogo preferido tem obras muito boas dele tá entenda pessoal quando eu falar que não é meu teólogo preferido em termos de como estudioso como teólogo como pastor gente não quer dizer que você tem que pegar um pedaço de pau e sair correndo para matar o cara não é isso o pessoal fica meio pessoal eu acho que quando você fala por exemplo que eu falei que a do Millard e do Gruden não é, tem, coisas me... tem coisa melhor do que elas? Pronto. O pessoal vai lá, pega a teologia deles e faz que nem eu fiz com a teologia do Tillich. Não, não é isso. No caso da do Tillich, Tillich do Paul Tillich, eu joguei fora porque aquilo lá não tem nada a acrescentar na vida de um cristão. Teologia progressista ou liberal só serve para uma coisa, matar a igreja. Matou a igreja na Europa. Fez um estrago nos Estados Unidos. E aqui, os moderninhos de plantão... Bom, apesar que aqui pastor pode ser de esquerda, né? para ver o nível baixo que tá a, a, a condição dos pastores brasileiros, né? Dos teólogos brasileiros. Então, é diferente. Aquela obra é uma obra que ela prejudica. Essas obras, tem coisas na teologia do Gruden, cara, que só tem nela, que são maravilhosas. Então, não é que eu falo que eu não gosto, que nem N.T. Wright. Eu não sou fã dele... Mas, cara, eu já aprendi muito com a teologia dele, com os livros dele, com o material deles, dele. Entenderam? Então, vamos. A gente está falando aqui de questões específicas. A gente está falando aqui de, de situações onde a gente fala o que é melhor e o que não é tão bom assim. Everyone is leaving this forsaken town.